Fala, Prados, tudo bom com vocês? Quem vos fala é Kalimar, e hoje eu tô aqui pra mostrar uma build de pistola, beleza? O personagem principal comandante vai ser Calamidade, e depois eu vou mostrar direitinho quais são os personagens que eu coloquei, né? Eu criei aqui e vou buscar aí monstros da neva. O objetivo dessa build é matar apenas com tiro, bora lá na busca então. Estamos aqui com o primeiro alvo, ele é um mímico. Vou fazer a recarga, usar o grito de guerra, vamos ver quanto vai dar. Um tiro mímico morreu 563 mil, cara. O mímico a gente já viu que morre com um tiro. Bora em busca aí de monstros da névoa agora. Achei o primeiro monstro da névoa aqui, cara. Eu nem vou usar aqui o grito de guerra e vou ver se ele vai morrer com um tiro só. Vamos ver. Cheguei, meu camarada. Fica estável, né, por favor. Um tiro, ele morre também, hein, galera. Sem grito de guerra dessa vez. Vamos procurar mais monstros da neva. Aqui, ó, já tem mais um monstro da neva, cara. Esse daqui eu vou dar um grito de guerra pra ver. Atirei, usei grito de guerra, recarreguei. E um tiro também, ele vai morrer, ó. Vala, beleza. Agora só falta um monstro da neva, que é um Smasher. Cara, o crítico ele foi baixo, hein? Depois de 300 mapas, cara, em busca de um Smasher, finalmente achei e o bonitão tá ali, cara. Pode ver que os monstros pequenos, mesmo eu não fazendo a recarga, cara, ele mata qualquer coisa aí pequena. Vamos ver o Smasher. Dá um tiro pop, uma recarga. Um tiro. Dois tiros, o Smasher morre, cara. É isso mesmo. Smasher do 100 morrendo com dois, mano. Se tivesse pegado um crítico maneiro ali, eu acho que rolava de morrer com um, mano. Mas é aquela coisa, né, velho? Já tá de bom tamanho, muito longa distância. A bala não vai pegar 100%, então, né, não mata. Mas eu acho que já tá de bom tamanho. Dois tiros pra matar um Smasher já é o suficiente pra você dizer que a build tá boa, na minha opinião. Cara, essa foi a build aí de pistola com a calamidade. Agora eu vou lá na base, né, mostrar para vocês o que que eu fiz para fazer essa build, né, o que que eu coloquei lá. Fique atento aí, cara, é uma build diferente de todas que vocês já viram, hein. Vou lá e já volto. Tô aqui, cara, no meu conjunto de heróis para mostrar o que que eu coloquei. Eu coloquei aqui a Calamidade, mano, para aumentar o dano da pistola em 40% e o impacto em 50% nos 6 primeiros disparos, lembrem-se. Coloquei ataque antecipado. E a galera vai me perguntar, mas Kali, a galera tá colocando um outro negócio aí, um tal de destruidor fásico, cara. Por que que tu colocou esse aí? Mano, eu comparei um perfil igual o meu que joga de Deagle, cara. De Deagle, eu preferi o ataque antecipado, que para cada raridade de herói, né, época ou superior, com 4 estrelas você aumenta em 6,5 o dano contra inimigos. 6,5 vezes 5 dá quanto? Dá 32,5%. Me desculpe se eu estiver errado, não tô aqui calculando 100%, mas é mais ou menos 32,5% aí. Então, o primeiro tiro que pegar, por exemplo, num Smasher, mano, vai dar um dano muito maior. Vamos lá pro próximo. 75% de crítico com a pistola, cara. Aumenta o dano da pistola em 17%. E esse aqui é 5 recarregar a arma, eu vou dar 15% durante 5 segundos. Isso aqui vai me conceder mais dano ainda, que vai ser quando eu ativar o grito de guerra em 8,5%. E o grito de guerra aqui é só para ficar um tempo a mais, né? À medida que eu vou matando aí os personagens, né? Os mobzinhos. Cada eliminação com o grito de guerra ativo prolonga a duração. Então a build é essa, cara. Espero que aproveitem. Eu sei que a build vai ser diferente aí. Eu vi que ninguém fez uma build igual essa. Fez bem parecida, tanto aqui quanto na gringa, galera. Aparentemente não gostou de algumas coisas que eu coloquei, mas espero que vocês gostem aí. Tamo junto, valeu e até a próxima.